duvido que alguém tenha um bebê mais lindo feito eu tenho na minha casa, que fica chupando o vesselinho. Gostoso, né, filha? É bugudugudugudugu, filha? Ah, o veselo, filha. É, meu mãe, esse músico aqui, mãe. Ah, um veselo. Um dengo do veselo que ela faz. Papai, gente, o dengo do veselo, mãe, não me perreia, mãe. Amigo, não. Minha mãe fica assim, ó, me pega. Essa minha mãe faz assim. Eu só quero chupar meu veselo em paz, minha mãe não deixa. Você vê meu irmão esse entrando no meio, né? Meu filho, ela é brava. Estressou a criança.